Me está deprimiendo. Es un meme, ¿eh? Este hombre. Se parece a Neymar. Que me mola mucho cómo cantan los brasileños. Hoy vas a escuchar dos canciones de pop brasileño, ¿vale? Pop. Son dos artistas actuales que fueron bastante pedidos en el canal. La primera canción se llama Idiota y es de un cantante que se llama João. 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 En plan João, pero João. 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 Sí. Y es de febrero de 2022. Y la segunda se llama Chega, de en plan bajo. Chega. Y es de Duda Beach, Mateus Carrillo y Jalu. Duda Beach. Y este es de 2019, ¿vale? Vale. Y a ver qué me parece bien. El Duda Beach. Duda Beach. Duda Beach. Y el Jonas Brother. 3, 2, 1. E aí galera, passando aqui rapidão, só pra deixar um recado. Como vocês sabem, esses vídeos de música a gente não consegue monetizar nenhum. E, bom, o patrocinador da vez é a OctaFX, que vai estar patrocinando esse vídeo e ajudando a gente com uma renda extra. Pra você que tá procurando acrescentar a sua renda principal, temos uma maneira de ajudar. Você pode usar a OctaFX, que é uma plataforma de investimento fiável. Que te vai ajudar a obter essa renda adicional que você quer. Cala a boca e pega o dinheiro! Por que você escolheria a OctaFX? Deve estar se perguntando. Fala aí, para de suspense! Mó tempão já enrolando. Bom, primeiramente, a OctaFX é uma das corretoras de Forex mais fiáveis. Eles contam com mais de 11 anos no mercado, mais de 150 países cobertos e mais de 12 milhões de contas abertas na plataforma. Porra, tudo isso? Eles também contam com os spreads mais baixos e sem taxa ou comissões ocultas. Não tem entre linhas, galera. É mesmo, é? Também contam com 70 ativos. Incluindo ações, mercadorias e comércio de criptografia. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Pra quem acha que é muito complicado os aplicativos das criptos e do trading, no geral. No site da OctaFX você conta com vários materiais educativos gratuitos. Pra obter conhecimento no comércio. Por exemplo, treinando com uma conta de demonstração. Com um depósito virtual inicial. Só depois vocês iriam começar a negociar no mercado real. Ah, agora eu entendi! Se estiverem interessados, usem nosso código promocional, que estará aparecendo na tela. E com esse código, qualquer quantia que vocês depositarem lá na OctaFX, vocês vão duplicar o valor. Por exemplo, se você depositar 100 dólares, vocês vão receber 100 mais. Receba! Lembrando que o investimento envolve um nível de risco. E a OctaFX não recomenda investir sem nenhum conhecimento prévio. E muito menos com dinheiro imprescindível. O que você vai fazer com esses 5 reais aí? Comprar alimento. Novamente, nosso código vai estar aparecendo aqui na tela e... Vai estar na descrição do vídeo para vocês duplicarem o seu depósito da OctaFX. E agora, vamos pro vídeo. Aqui está na água. Acordes típicos de guitarra. Tento me alertar, eu agradeço, mas eu já não estava aqui. ¿Qué es esto, el Titanic? Me perdi nós e gostei mais de você. Como o Titanic. Titanic, o quê? Em la tabla. Uma cabeça na tabla e outra não. Porque as noites com você são boas. Enchendo a cara e falando mal das mesmas pessoas. Talvez você se vá. Alcoólico. Aí é guapo, hein? Eu vou te amar como idiota ama. Que bueno. O videoclip. Otro videoclip me gusta. No veas con el Jonas Brother, ¿no? Yo, chao. Conhecia todos os teus jeitos de trapaça. Infelizmente eu caí. São cenas de película. Me perdi no centro dessa cara bonita. É tão difícil de sair, mas tudo certo. Porque as noites com você são boas. Enchendo a cara e falando mal das mesmas pessoas. Talvez você se vá antes que o sol levante mais. Está deprimiendo. Parece el Andrew Garfield ahí, tío.
dizer ser feia. Eu vou te beijar como um idiota beija. Vou me preparar pro dia em que você já não me queira. Mas enquanto você não se cansa, eu vou te amar. Es un meme, ¿eh? Este hombre. Si yo me ferir no proceso, me resolvo todo certo. En cualquier sombra yo descanso. Malboro. A gente tem a dor parecida nessa vida. Por eso yo gosto tanto. Un poco triste, por fin. Eu vou te amar. Qué melancólica. Ahora vendrán los otros, supongo. Sí. Dudabit. Dudabit. Coño, Neymar. Se parece a Neymar. Você domina todos os meus pensamentos. Y yo no nego que yo quiero envolvimento. Vai. Noche de pijamas. Si yo no nego que yo quiero envolvimiento, bye. Bye. Creo que las flores no se comen, ¿eh? Tão bonitinha zela por mim. Vivendo en paz a minha solidão. Nem de romance eu estava afim. Você chegou y me dejó no chão. Como foguete sem mais nem porquê. Tirou o rumo da minha expressão. Agora não sei mais como viver. Sem otro ter video você raro. Na minha. Chega de tanta bobagem, de tanta besteira. Você sabe se eu entrei na brincadeira. Vai, dá ruim, dá bom. Ou tanto faz. Chega de tanta bobagem, de tanta besteira. Sei que você sabe se eu entrei na brincadeira. Vai, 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 vai. Fiquei olhando se chegava mais. Fiz o meu jogo de sedução. Olhei pra todos os boyzinhos, nenhum deles tem coragem. A ver, esta chica me gusta. Se duvidar, vou marcar um date. Facilitar. Me mola mucho cómo canta el hombre. Chega de tanta vantagem, de tanta besteira. Sei que você sabe se eu entrei na brincadeira. Vai, tá ruim, tá bom, ou tanto faz. Chega de tanta vantagem, de tanta besteira. Sei que você sabe se eu entrei na brincadeira. Vai, tá ruim, tá bom, ou tanto faz. Chega. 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 Buena voz. Qué original, ¿eh? El videoclip, la verdad. Entre vídeos, este me gusta. O tanto faz. Que te vaya bien. Créditos. Diresau, Edison. Pop brr. Ponía ahí en el título. La primera me ha gustado más que la segunda, la verdad. La segunda, no sé, no es mi tipo. ¿Y los videoclips? El primero iba de película, ¿no? Sí, sí, que había escrito. Estaba Spiderman, estaba el de Titanic. Bueno, me ha gustado, estaba bien. El segundo ha sido una fumada, otra más.
Pues me ha gustado mucho, la verdad. Son como géneros un poco distintos, ¿no? Es el mismo género. Sí, pero bueno. Pero uno es como más... Son pop, pero uno es más pop, más pop, rock, y el otro más pop. Bueno, también porque como son temáticas distintas, uno es como más... Sí. Un ritmo más lento, más triste, otro más tipo despechado. Bueno, sí, me han gustado bastante, la verdad. Las escucharía. Bien, es pop. La primera creo que me ha gustado más, no sé por qué. Me ha gustado más simplemente, aunque sí que es verdad que la segunda, pues los que cantan combinan muy bien las voces, se nota mucho más trabajo en el segundo con los instrumentos y todo. Y bueno, te invita más a bailar, esa parte más de fiesta que la otra. Y bueno, eso, en los dos los videoclips muy originales. El primero me ha gustado, pasando así por la historia del cine. Y el segundo parecía como si fuese recortes de papel, ¿sabes? Todo el rato, pero en un vídeo. Pues muy originales, la verdad. Y el pop de Brasil actual, pues... está bien, no pensaba que hubiese un pop así en Brasil. Me ha gustado. La primera, en plan, me he dado cuenta luego que era de películas. Me ha gustado. He visto el descenso de Titanic y después he visto la de Spider-Man y ya me he dado cuenta. Pero ahora me ha gustado, pero yo creo que me gustó más la segunda, me la veo más animada. Pues espero que os haya gustado el pop. Suscribiros, darle like, activar la campanita y seguirnos en Instagram, brasileando_oficial. Adiós. A ver. No se apaga, es que tiene un sensor y tiene un problema. Uy, perdón, nuestro vídeo. Pues vas a escuchar dos canciones de pop brasileño, ¿verdad? Puta madre, tío. Vale, este es el final de... Dicho bien, joderos, vamos.